Então passo a chamar o conjunto dos itens de 37 e 41, tendo em vista que serão deliberados em bloco, conforme preconiza o artigo 12 da norma organizacional número 18. Informo que a decisão, com o inteiro teor do relatório, a fundamentação, bem como a minuta do ato administrativo, encontram-se disponíveis em nosso endereço eletrônico desde a última quarta-feira, dia 31 de julho. Em primeiro indago dos interessados, diretores, se tem algum destaque a ser feito nesse conjunto dos itens 37 e 41. Não havendo, submeto à votação os itens de número 37 a 41. Voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação do bloco. Sendo esses últimos itens da pauta, declaro encerrada essa 29ª reunião pública ordinária da diretoria. Boa noite a todos.